Ainda bem. Vai começar a parte que é... Sim, é claro. Está no ar a central da Meg Drive. O programa... Nossa, logo vem. Ok, bora lá. Com amor. Diz que quer pular de um prédio. Ok, bora. Bora com a Mongs que quer pular de um prédio. Já terminei do Mickey. Agora, com a Mongs que quer pular de um prédio. Essa é a minha bola de funk. Ok, então bora lá. Você acha um com a Mongs. O Flip. Uma noite. Ok, bora escolher um, que é o do Among Us. Esse aqui. Bora lá. Tem que ser rápido, senão meu celular vai descarregar. Olha aqui. Tá quase um pouco armazenamento. Então, depois isso. Bora lá, porque meu celular tá quase descarregando. Tem que ser rápido. Ei, trava muito. Aqui eu jogo. Tá bom. Agora tá 33? Como assim? Muito estranho! Ou tava 34? Ah, não sei, como... Peraí.
Oxi. Ok. Então, bora. É só estralar o dedo que já vai parar.